Para colocar efeitos sonoros no seu vídeo, você vai vir novamente aqui em Música e clicar em Efeitos. O aplicativo tem uma série de efeitos de som de animais, de aplauso. Alguns são gratuitos, outros não. Então você clica, apareceu usar, é gratuito. Só clicar em usar e pronto, ele colocou lá para você. Ah, mas ele não colocou onde eu queria. Tranquilo, você pode selecionar isso aqui e andar com ele, ó, até chegar no ponto que você quer. Lembre, essa guia rosa ajuda muita gente a saber o que está acontecendo. Então, segurei, puxei, coloquei aqui, eu posso colocar esse efeito aonde eu quiser.